amigos! Alô, amigos! Bom dia! Tudo bem, Everaldo Júnior, narrador esportivo? Você aí, amigo e amiga de casa, vai rolar a bola para você, para São Bento. E visão, a partir de agora na sua tela. A partir de agora na sua tela, São Bento e visão. Vamos aqui pegar a identificação dos jogadores, a escalação do São Bento. O goleiro é Renato, 15. Luiz Marcos, 10. Diogo Nardotto, 8. Galvão, 16. E Rodrigo, 9. O técnico é bastante conhecido no futsal pernambucano. Renan Franklin. Já o visão, Vilberto, 12 é o goleiro. Jorge, 21. Guga, 15. Diogo, 35. E Chupeta, camisa 7. O técnico é o Lucas Japa. Aí está Renan Franklin, que é muito rodado no futsal pernambucano, com passagens pelo Sport e também no futsal árabe, no Kuwait, nos Emirados Árabes Unidos e entre outros. Seleção Brasileira Sub-20, inclusive, também. E vai começar o jogo para você. Os árbitros são César Augusto e Roberto Ribeiro. Vai autorizar. E o Luiz Alexandrino na mesa. A gente fala mesário, mas é anotador e cronometrista, né? É só para deixar claro. Já estamos prontos. Vai começar o jogo. Vai autorizar o árbitro César Augusto. São 10:03 da manhã, horário de Brasília. Vai mexer na bola. Vai começar o jogo, vai autorizar. César Augusto mexe na bola, o Colégio São Bento. Bola rolando. Aqui direto do ginásio do Círculo Militar, aqui no Recife. Vamos em frente porque a bola está rolando. São Bento em visão, direto do Círculo Militar. Copa Escolares, essa é a categoria 40. Aí o Rodrigo já primeiramente finalizando. O corte, Vilberto pega. Instantes iniciais do jogo, aqui direto do ginásio do Círculo Militar. O domínio de bola é do camisa 7, Chupeta, o Leandro Vitor, né, também é conhecido como Chupeta. Estou aqui com o Arthur Henrique, qualquer coisa ele pode falar, dar o seu comentário. Elton Henrique, bom dia. Só uma curiosidade que eu fiquei aqui montando os equipamentos e bom dia, Everaldo, bom dia a todos. O Chupeta, ele tá na categoria 40, ele não era dessa categoria, eu não sei qual a idade dele, deve ser a partir, já deve estar com seus 38 anos, né, Veraldo? Porque ele, tanto ele quanto o Aedo, não é Aedo não, como é o Ricardo, faziam parte da categoria 30. Então, a idade pesou, a idade chegou, a categoria mudou, Veraldo. Vamos embora. Aí o time do Colégio Visão, Guga domina. Segura a bola, consegue ganhar na marcação, protege Guga, inverteu, a bola sai, não pegou o Chupeta a tempo. Lateral para o time do Colégio São Bento, direto do ginásio do Círculo Militar, placar zerado, categoria 40, eu acredito que já deve ter 40 anos, é porque muita gente é mais jovem, né? Muita gente aqui parece mais jovem mesmo, mas a idade não aparenta. Mas vamos ver, aí Galvão, cortando de lado. A bola batida, o corte feito do Guga. Lançamento no alto, a bola vai para a linha de fundo. Só ajustando aqui a nossa câmera, mas beleza. Aí o lançamento feito, Guga. Joga com Chupeta. Joga na defesa com Chupeta, o corte feito. Foi atrás da bola, Galvão. O toque é feito também. Brigou. Tentou Chupeta em cima do Rodrigo. Tirou Chupeta. Elton? Bota Chupeta, tira Chupeta. Bota Chupeta, tira Chupeta. Só na razão, né, Veraldo? É muita loucura. É muita loucura. Aí o jogo reiniciado pra você, Diogo Nardotto. Galvão. Fez o lançamento, bola lançada. Segue no toque o time do Colégio
São Bento, a bola batida pela linha de fundo. Aí a bola com o goleiro. Lançamento é feito, recuperação, disputou pela bola. O corte, o toque, vai saindo pela linha de fundo. Placar de 0 a 0. 0 a 0 para você aqui no ginásio do Círculo Militar. Arremesso do goleiro Renato, bola no alto. E vai passando. Remesso feito. O corte também bem efetuado por Luiz Marcos. Hoje teremos 5 partidas, hein? Além de São Bento e Visão, nós teremos Adventista e Santa Helena, Anglo e Santa Emília 2, Maria Tereza e Santa Emília 1 e Damas e Decisão. Aí o arremesso do goleiro, já teve mudanças. Remesso é feito. Valeu do jogo. Segue no toque o time do São Bento, aí roçando. Jogou para trás. O toque do Alfredo. Entraram, olha só, no time do São Bento. Roçano, Theo, Alfredo e Rondi. O Rondinelli. E até me passaram direitinho também o segundo quarteto. Aí me passaram e tá tudo beleza. Do São Bento. Renan Franklin, exatamente como faz no Sport, né? Aliás, o Sport tem essa filosofia, né? Falar em Sport, ele voltou para batida cruzada. Ele voltou para o Sport, né, Veraldo? Vai comandar a equipe. Grande Wellington Lins chegando por aqui na quadra. Vai comandar o Sport em 2024 no Campeonato Brasileiro de Futsal. E o Sport também anunciou ontem o retorno de Nunes, pivô. Revelado pelo Santa Cruz, já com passagem pelo Sport, campeão pernambucano, Copa Pernambuco, reforço para o Campeonato Brasileiro. É exatamente. O Campeonato Brasileiro que, acredito, começa em maio já, né? Começa em maio. Aí o lançamento no alto, bola forte. A proteção e o goleiro pegou, Renato. Aí o Rondi. Rossano. Disputou. Brigou. Alfredo, o toque para Theo, disputou, a bola não saiu, recuperou o time do Visão, lançamento na frente e parou, o árbitro falta pro chão. Primeira falta e amarelo, Rondi, portanto amarelado porque ele foi puxado. O placar segue no momento, zerado, São Bento e Visão para você. Vai entrar Ricardo Breno. Ricardo Breno, que a gente conhece muito bem. Também subiram categoria. Chupeta protegeu. E ganhou o lateral. Aí a bola ao chão. Aí Ricardo Breno, tocando pro Jorge, descolou o lançamento, a bola foi cumprida pro Chupeta, e apenas arremesso do goleiro Renato. Bola na frente do goleiro Renato, dominou mal Rossano. Bola rolando pra você, o placar tá no momento zerado pra você, e uma falta, tá? Uma falta, e teve o cartão, Ricardo Breno dominou. E ele sofreu a falta, segunda falta. Segunda falta do time do São Bento. Aí a bola. Essa aí é a marca da segunda falta. Que você tá vendo aí na sua tela. E o detalhe personalizado, né? Do Luiz Alexandrino, um detalhe bem personalizado. Bacana até. Chupeta, o toque de bola. E o lateral já cobrado.
Theo. Aí a bola invertida, Rondi. Vai voltar o quarteto inicial do São Bento, que é Luiz Marcos, Diogo Nardotto, Galvão e Rodrigo. Aí a bola batida pro gol pela linha de fundo. O toque pela linha de lado, lateral favorecendo o São Bento. Bola lançada muito forte e saiu. Bola na mão do goleiro. Bola passou pelo Luiz Marcos, mas também passou pelo Ricardo Breno. Bola passou por dois. Aí a bola ao chão, o jogo recomeçado. O toque do Luiz Marcos. Esse é Galvão, Luiz Marcos. Na manhã de domingo para você, acompanhando o Diogo Nardotto tocando. Rodrigo, você acompanhando nesta manhã de domingo. Vamos ficar até a tarde, viu? Mas cinco jogos, a gente vai ter sim um intervalo. Falta. Pegou. Não tenha dúvidas. A gente vai ficar aqui até a tarde, mais cinco jogos, né? A gente vai ter algumas folgas. A gente vai, claro, descansar a voz. A gente vai bater aquele sarro. E depois voltar ao trabalho. Mas nesta manhã de domingo a gente lembra muito a nossa infância, né? Acompanhando os esportes. Na manhã de domingo era massa demais. E agora caiu aqui. Dando esse prosseguimento, porque vem a cobrança do Galvão. Tem o São Bento com a posse e uma falta a ser cobrada. Já não é mais o Galvão, toque de Rossano. Rossano, na verdade, permanece. Mas agora ele sai. Ele tinha saído, voltou para a cobrança. E agora ele saiu. Lançou na frente, na mão do goleiro. Levou Ricardo Breno, boa inversão. O chute colocado do Rogério, a bola batida pela linha de fundo. Olha aí, ó, os jogadores no banco de reservas, ali conversando, né? Você viu aí. Aí o lançamento, corte feito, é falta marcada. Bola na mão, né? Foi mão, foi bola no braço. E braço também é mão. Falta 12-12 em faltas. Chegando aqui a galera do Independência, porque vai ter Dom Bosco e Independência, mas esse jogo não será transmitido. O que será transmitido é Adventista e Santa Helena. Em sequência, depois de Dom Bosco e Independência. Será ao meio-dia esse jogo, Adventista e Santa Helena. 11 horas, Dom Bosco e Independência. Também pelo Quarentão, aliás, né? A gente vai pegar dois jogos pelo Quarentão. Aliás, um jogo pelo Quarentão, acredito que três pelo Trintão e uma pelo Vintão. É o que acredito. Dois Quarentão, né? Não, transmissão da gente. Porque de fato são dois Vintão, quatro Trintão e dois Quarentão. Os Quarentão são os primeiros aqui a jogar, inclusive. Mas de transmissão, é uma do Quarentão, acredito que três do Trintão e uma do Vintão. É exatamente. Aí a proteção, falta no Rogério. Falta no Rogério, terceira falta do time do São Bento. Na verdade, foi tiro livre direto, mas aqui não.
Japa falou de uma outra falta que teve, mas foi tiro livre indireto. Foi na bola no braço, né? Foi na questão no lance da mão. Enfim. Metódio. Muda novamente Renan Franklin. Bora. É claro, seguida a filosofia do Sport. Falta sem bola. Falta sem bola, é a quarta falta. Numa partida pro ataque, o Rodrigo, ele acabou fazendo a falta. Pode ter sido sem querer, mas é aquele ditado também. Sem querer também é falta. Porque foi sem bola, né? Mas o placar ainda tá 0-0. Aí a falta pro time do São Bento, pro time do Visão. Vamos lá pra bola, autorizado. Inversão. Aí o chute, o corte feito. Aí a bola no chão. Recomeçou, jogada ensaiada. Aí o passe feito. Segue na troca de passes o time do São Bento, bola dominada ali pro lance. O corte pra fora. Bola tocada pra trás, Rogério lançou, domina Ricardo Breno, já pede pra avançar. Chupeta, o toque pra fora do Rondi. Bola pela linha de lado. O placar segue no momento zerado para você. São Bento e Visão. Restou 4,5. Visão também muda. Aí o Rogério. O toque do camisa 7. Esse é o 11, né? Esse é Ramon. Rogério tocou, Ricardo Breno de cara pro goleiro, ele toca, Renato defendeu. No segundo, antes do segundo tempo a gente vai dar o jeito nessa tela, porque realmente tá congelando aqui pra você, tá? Mas no segundo, no intervalo no caso. A gente vai dar o jeito, tentar dar o jeito pra você. Correu, foi pra cima, roçando, a bola sai. Rogério. Lançamento para trás. Chupeta. Aí o chute cruzado. Sobrou na área, Renato. Aí o reinício de partida. Esse é o Alfredo, inversão do Rondi. Rossano. Bola por baixo e saiu. Alfredo. A bola saiu, vamos ver agora. O arremesso do goleiro. Já saiu jogando. Placar de 0-0. Bola ao chão, reinício de partida, toque, toque errado. Partiu chupeta. Foi pra cima, saiu. Chegando já próximo do fim do primeiro tempo. 2:10. Bola tocada. O desvio no Theo.
Linha de lado, lateral favorece o time do Visão. O chute, linha de fundo. Aí o lançamento na caixa, no terreno, Rodrigo dominou, foi pra cima, limpou a jogada, bateu o rasteiro, defendeu o goleiro, defendeu o Renato. Vai congelar, definitivamente a imagem, tá parado o jogo. A gente tirou aqui, tá? A gente vai recolocar. Vamos excluir aqui. A gente vai recolocar a imagem. Dispositivo. Aí estou. Pronto, tempo para o São Bento. Na hora que a gente ia colocar a imagem. Tempo técnico para o São Bento. Renan Franklin solicitou o tempo técnico. E foi. Agradeço, obrigado, Renan. Porque senão a gente podia perder o gol. Então, obrigado. Aí está Renan Franklin conversando, como eu disse. Um treinador rodado no futsal mundial, porque não é só aqui em Pernambuco e no Brasil, não. Ele trabalha no esporte hoje, voltou inclusive, mas trabalhou no futsal árabe, porque tem o Quad, tem os Emirados Árabes Unidos. Já é rodado, tem a sua filosofia também, trazida do esporte pra cá. Justamente, a gente até viu a prova, né, por conta do quarteto que entrou. E a outra pode até falar sobre isso também, sobre o próprio Renan Franklin. É, Veraldo, da safra dos treinadores já, não da nova, né, mas daquela safra não antiga da Medina ali, ele e o Vonildo Neto são os mais, experiência, rodados, dois com passagem na seleção brasileira, o Vonildo continua na seleção brasileira, assumiu a seleção após o Franklin deixar a seleção sub-20, e ir para o mundo árabe, como você mesmo citou. Hoje não, o Vanildo Neto tá mais no sul do país, já trabalhou no Forte Cartarata, hoje está trabalhando na equipe sub-20 do Atlântico. E é duas filosofias muito parecidas, Everaldo, muito idêntica, essa rotação do jogo. Entra quatro, sai quatro, roda muito elétrico, puxando muito. Aquele posicionamento, né, mais fácil, mais controle do jogo. Vai lá com você, Everaldo. Falta para a equipe do São Bento, que vai empatando de 0-0. E tem um complemento sobre isso também, porque não são só eles que ouvem essa filosofia. Vai autorizada a cobrança, bola batida pela linha de fundo. E não são só eles, não é só o Danildo. Bola forte, puxa o pé, tá com a cobertura, pegou. Renato faz a defesa. O também tem a filosofia do Dido, do Catal, de Henrique Coelho. Muito ruim, eles pegam essa filosofia do esporte mesmo, né? Uma filosofia que o esporte tem. E que contribui para o futsal pernambucano até, né? E Renan trouxe para a Copa Escolares esse tipo de filosofia. Termina o primeiro tempo. No momento em que teve a quarta falta no Colégio Visão, primeiro tempo está encerrado. 0-0. A gente vai para o rápido intervalo. Na volta, o segundo tempo de São Bento Visão, 0-0. TV Copex, a TV oficial da Copa Escolares. Mais tranquilo. Não, esse próximo jogo a gente faz não, né? Não. Porra, eu vou ter que ir em algum lugar comprar pelo menos pipoca, velho. Me garantindo o cara da cantina. Que não abriu não, velho? Não abriu ainda não. Ali atrás, pô. Ali atrás, né? Porra, toda vez eu esqueço dali aquela da piscina mesmo. Ai, porra, eu vim pensando na coxinha e uma Coca-Cola. Eu queria me matar na Coca-Cola mesmo. O porteiro dali, o Moreno, disse que ele ia abrir para mais tarde. Brinca ali, ó. Pronto, o placar tá 1-0, velho. Vai pra lá. O jogo tá lá, pode ficar com ele, tá? Barraram o pirralo. É o que, Verão? Tô achando esse jogo meio truncado, até lento. É quarentão, pô. Eu
Eu sei, mas... Dele com ele, cara. Não, meu irmão. Tranquilo. Eita, onde é? Muito bem, estamos de volta. É, tem comentário que o óleo estava aberto, mas eu, a gente desativou aqui, viu? Porque quando se coloca esse novo dispositivo de captura, aí o óleo fica aberto. Aí toda vez nós esquecemos de desativar, mas tá beleza. Já desativamos, valeu Túlio. Vamos agora para o segundo tempo. Tá zerado até agora, Elton. Mas se o áudio tava aberto, o pessoal escutou nossa revolta com a lanchonete fechada ali. É.
Vamos ver. Segundo tempo. Agora está valendo. Vamos em frente. Aí a bola batida. Pegou o goleiro. Segurou. Renato. Ainda na meta. Ainda na meta o goleiro do São Bento. Rodrigo. Segurou. Diogo Nardotto. Lançamento. Proteção do Luiz Marcos. O toque para trás. Saiu o goleiro. Renato. Bateu no pé do Jorge. Bateu no pé do Jorge. Luiz Marcos. Na cobrança do lateral. Jogou. Diogo Nardotto. Inverteu. O capitão. Luiz Marcos. Esse é Rodrigo. Tentou a tabela. Diogo Nardotto. Voltou para ele. Tentou a recuperação. Deu certo. Galvão. Também perdeu. Toque por entre as pernas. Fez a fita chupeta. Bonito lance. São duas faltas. Luiz Marcos vai levar amarelo. São duas faltas. Exatamente. Exatamente, César. São duas faltas. Porque uma falta foi dada vantagem e a outra foi essa. Né? Tá na regra. Autorizada a cobrança, vai o Diogo. Ele se saiu da bola. Pode ser jogada ensaiada. Chupeta, bateu! Luiz Marcos fez o corte. Segue zerado pra você, São Bento e Visão. Não é bom 0-0, né, gente? Aí a bola batida. Não é bom 0-0. Meio-dia, Adventista e Santa Helena. Aí a bola batida cruzada, defendeu o goleiro. Meio-dia, Adventista e Santa Helena pelo trintão. Três jogos seguidos pelo trintão. Meio-dia. Adventista e Santa Helena. Também teremos Anglo e Santa Emília 2 pelo trintão. Maria Tereza e Santa Emília 1 pelo trintão. E Damas e Decisão pelo vintão. Nardotto tocou. Galvão. Segura. Faz o passe. A bola ainda volta. Aí a pedalada. Dois em cima. Complicou. Se complicou o Jorge. Ainda persistiu. Falta do Jorge. Falta do Jorge. Foi a falta pegada ali do Jorge. Quando derrubou o Nardotto. Persistiu em cima. E também até que sentiu o Rodrigo, né? Sentiu também o Rodrigo. Dom Bosco e Independência vão se enfrentar. Será daqui a pouco. Será às 11 horas da manhã. Esse jogo não terá transmissão. A transmissão será de Adventista e Santa Helena. Meio-dia. 1 da tarde, Anglo e Santa Emília 2. 2 da tarde, Maria Tereza e Santa Emília. E às 5 da tarde, Damas e Decisão. Se saiu Luiz Marcos, vai Nardotto. Bola rasteira para fora. Ia ser contra. Essa ia ser contra. A bola bateu no Diogo. Essa ia ser no contra. Tiro de canto. A distância foi dada. Reinicia. Dominou e perdeu. Foi para cima. Mais uma falta cometida pelo time do São Bento. Terceira falta. Vamos lá. E agora? Nossa. E agora? Vocês estão ouvindo bem? Vocês estão ouvindo direitinho? Vamos lá. Alô, som, e aí? Aumentamos aqui a mesa.
e regulamos também a parte do som. E aí, vocês estão ouvindo direitinho? Vocês estão ouvindo? Qualquer coisa é só falar aí, viu, gente? Pronto, regulamos aqui. Vamos lá, jogo reiniciado. Pronto. Calcanhar. Bola batida cruzada do Alfredo. Tirou tinta da trave. Agora o Túlio diz que melhorou bastante. Valeu, Túlio. Qualquer coisa é só falar, viu, minha gente? Falar do áudio, se tá baixo, se tá alto demais. Que a gente diminui, a gente ou diminui ou aumenta. É bom essa interatividade com o pessoal, né? Porque quando a gente fica com fone do ouvido, o retorno pra gente aqui fica bom, o retorno, né? Mas só como tem pouca gente na quadra, no fone de ouvido aqui fica alto pra gente. Mas é bom essa interatividade. Qualquer coisa aí, pessoal, manda as ordens pra gente aí. Isso, exatamente. É o que costumo fazer quando eu tô fazendo live, né, Beraldo Júnior Narrador, né? Falando de imagem e tudo. Que é sempre bom essa interatividade. Bola tocada pra fora, não teve jeito ali não, Ramon. Bola ao chão. Aí a bola batida. Vamos em frente, arremesso do goleiro. Olha a bola jogada pro Jorge, falta do Jorge. Falta do Jorge, a segunda falta do Visão. Lançamento, a cabeçada, defendeu o goleiro, rebota, a bola vai entrar. Falta de ataque. Falta de ataque. Elton, o que eu posso dizer é o seguinte, o jogo melhorou. O jogo melhorou em comparação, Everaldo, daquele primeiro tempo que você estava dizendo que estava morno, estava meio cansado. E eu disse, é quarentão. Você, mas também, segundo tempo, melhorou, Everaldo. A equipe do São Bento, organizada também. A equipe do Visão, muito organizada também. Tá faltando finalizações, né, Everaldo? Tá faltando finalização, o jogo está muito truncado, está muito no meio, está muito estudado. Está muito faltoso, já temos 6 faltas com... quase 10 minutos de jogo do segundo tempo. Então, 7,5, né, velho? 7,5 dá quase uma falta por minuto, uma falta a cada 1 minuto e 15 segundos. Jogo truncado, jogo mais estudado, mas as finalizações estão deixando a desejar, mas melhorou o ritmo, melhorou a dinâmica do jogo, pelo menos isso, Everaldo. E tá mais faltoso também, né? Olha lá, 3 contra 2, lançamento pro Breno. Queria a mão Renan Franklin e o jogo recomeça. Parou, lateral. Bateu pro gol. Alfredo bateu pro gol. Portanto, saiu o Rony e entra Nardotto. Voltou o Nardotto, né? Exatamente, tava falando sobre isso, mas dou crédito porque era quarentão, mas agora melhorou o ritmo, de fato. O placar segue zerado, quem sabe saiu o gol de alguém, hein? Vamos ver quem é o Felizardo do gol. Do primeiro gol da partida, vamos ver. Aí o lançamento era para o Bucol. Aí o lançamento. Protegeu o Alfredo. Vamos ver, teve falta, hein? Não, tiro de canto. É a distância que está ordenando. César ordena a distância. Recife contra Olinda. Distância contra o centro de Olinda, né? Mais o centro de Olinda. Porque o São Bento fica depois do Alto da Sé. Aí o bola batida, Bucol! Bucol pegou muito mal na bola. Recomeçou. Inverteu pro Rossano.
Bola para Rossano, falta nele. Falta nele, quase uma falta por um minuto mesmo, hein? Ué, vai sair cartão amarelo para o camisa. Peraí. O Ramon, camisa 11, é isso? Everaldo, eu não sei se você concorda comigo, mas eu acho que ele chutou o chão. A minha reação foi a mesma dos jogadores do Visão, dizendo que nada foi, que ele tinha chutado do chão. Eu vi daqui, né, longe, pode ter sido algum toque, mas ele chutou o chão e acabou caindo. Eu acho que essa falta não devia ser marcada. Renan pediu tempo. O Nova Cursos, o Pedro, o CSE diz aqui. O jogo melhorou junto com o áudio. É, esse era o problema. Abraço, valeu, Pedro. Colégio Santa Emília, né? O goleiro do Santa Emília. Tempo pro São Bento. Pro São Bento, porque a falta é pro São Bento. Mas de fato, viu? O jogo realmente melhorou, estava dizendo exatamente isso. Aí tem a conversa. Já já Dom Bosco e Independência, mas o jogo que será transmitido é Adventista e Santa Helena. Quer falar, Elton? Everaldo, vamos ver o que Renan Franklin vai fazer nesses metade do segundo tempo, 10 minutos e 50 segundos jogados. Então falta 9 minutos e 10 segundos para o final do segundo tempo. Um lado tem essa discrepância, né, Everaldo, no banco de reserva. De um lado, Japa, professor de educação física, entende do futsal. Não sei se ele tem sonho de ser treinador, alguma coisa do seguinte. E do outro lado, como a gente já saltou, né, Renan Frank lá, do mundo árabe do esporte aqui. Vamos ver se no final do jogo alguma surpresa, alguma jogada ensaiada vai ser encaixada pelo Renan ou pelo Japa, né? Vamos ver se ele conversou agora para bater essa falta, algum ensinamento, que eu acho que foi. Renan não ia chamar tempo numa falta perigosa dessa para não dar instrução. Vamos ver se a equipe do São Bento, os olindenses da sua terra, vão conseguir fazer o gol, que será a abertura do placar. E a mesa subiu, ó. A mesa subiu. Tá ali em pé. O que aconteceu ali? Vamos ver, peraí. Tá tendo alguma coisa com a arbitragem ali. Falando com o camisa 11. O Ramon, não sei se foi caneleira, foi alguma coisa no padrão. Mas tá tudo certo ali. Daqui a pouco eu vou procurar saber o que foi que teve lá. Uma conversa, teve com a mesa lá chamando. Não sei se foi a troca de... Com você, Bruno, com você. Sim, porque é comigo porque tem falta. Autorizou. Jogada ensaiada. Ah, escorregou. Ainda valeu. Tocou a bola. Fica na defesa. A bola saiu. É, Veraldo. A jogada ensaiada realmente não aconteceu. E tiro de canto agora para o Colégio Visão, que vai ter a chance do ataque. A bola foi do goleiro, na verdade, né? Aí a bola saiu outra vez. Bola ao chão, reinício de partida para você. Placar tá 0-0, São Bento e Visão. Cabeçada. Desvio. Foi de Rogério. Aí a tabela, Rossano! É mais uma falta. Amarelo, acredito que seja pro Rogério. Amarelo vai ter. Será que o... Tem uma dúvida lá se foi pênalti, mas eu acho que não foi pênalti. Foi próximo à área, à meia-lua ali, que o jogador de São Bento caiu. Próximo da área, uma falta perigosa, mais perigosa do que aquela. Vamos ver se agora aquela conversa que o Renan Franklin teve com o pessoal para bater a falta resulta em gol agora, porque aquela jogada foi totalmente atrapalhada, contou até com o escorredão do rapaz que ia chutar a bola. É, vamos ver, né? É, pode usar até a mesma estratégia para falta, né? Vamos ver. 4 faltas para cada. O jogo tá muito faltoso. Autorizada a cobrança. Olha, tem pergunta do Pedro CSE, do Santa Emília. O seguinte, Elton. Pode ser para até responder. O São Bento tá sentindo a falta do antigo treinador Luan Moreira? Peraí. Rodrigo bateu para fora. Rapaz, que pergunta, hein? Que pergunta, Luan Moreira. Luan Moreira também é do esporte da categoria de base. Não, ele foi para o Retrô, se eu não me engano, Luan. Não, era do esporte
Era do Sport, agora tá. Olha, eu não sei te informar, mas eu acho que esse deve ser o primeiro jogo com o Renan Franklin da frente da equipe, né? É um nome maior do que o Luan. Luan é um treinador jovem, gabaritado demais, muito bem treinado, licenciado, tem um futuro promissor. Pode ser que uma filosofia para outra possa ter demorado assim para entrar, pode estar ainda pegando a filosofia, o elenco, mas pode ser sim que tenha tido uma falta, não sei se é falta ou se é um começo de um trabalho. Mas um bom detalhe do internauta aí que mandou a pergunta aí falando Pedro, sobre, né? O Luan, do Pedro. O Luan, que a gente sabe que é um bom treinador, tinha uma filosofia, Olha lá, Verão. Olha lá, olha a bola dominada, de cara pro gol, batida, golaço! Jorge! Gol! É do Visão! Jorge, número 21! Pra fazer 1-0! Olha a inversão de bola! Recupera o time do Visão! Recupera o time do Visão, olha o segundo, jogou na área, o domínio, tentou cortar, não deu, voltou, gol! É do Visão! Diogo, número 35! Para fazer 2-0 com menos de 30 segundos. Menos de 30 segundos, dois gols do Visão. Aí o domínio, o toque para fora, saiu Elton Henrique. O primeiro gol, Everaldo, que não deu nem tempo para comentar, do guerreiro Jorge, ele que está sendo um leão nessa equipe do Colégio Visão, marcando, indo pro ataque, fez um bonito gol, Everaldo, um chute colocado na esquerda em cima do goleiro Renato, e no segundo gol, Everaldo, uma bonita transição começada pelo Diogo lá, que fez a transição, a quinta falta marcada, fez a transição da quadra, achou o Jorge no canto, foi na primeira, mas na segunda estava lá como centroavante, o Diogo de perna esquerda fazendo o segundo gol para o Colégio Visão, que vai ganhando aqui por 2-0 perante o Colégio São Bento de Olinda na categoria 40, então, Everaldo. Estamos na quinta falta para quem não conhece o futsal, ou para quem acompanha pouco, cada equipe pode fazer 5 faltas em cada tempo de jogo. A partir da sexta falta é o que, Everaldo? É o tiro dos 10 metros. Olha a bola lá dentro. Olha essa bola, meu amigo e minha amiga. Olha o toque de bola do time do Colégio São Bento. Tentando buscar o gol para diminuir o resultado. Tá 2 para o Visão, 0 para o São Bento. O goleiro Linha. É Alfredo. Rodrigo. Alfredo para dominar. Procurou, jogou do outro lado, aí a tabela, tem cruzamento, será? Jogou na área! Gol! É do São Bento! Rossano, número 7! Diminui o resultado. Aqui falaram de gol contra, mas não, foi gol de Rossano. Rossano para diminuir. Rossano diminui. Foi eu que fui para a mesa perguntar se tinha sido gol contra, porque na minha percepção, Everaldo, peraí, não, a bola sai. Na minha percepção, o Rossano não chutou em direção ao gol. Ele buscou alguém para fazer aquele X quadrado no PlayStation, né? Chega no canto da área, aperta X para chutar. Ele foi fazer isso, ele não foi chutar. O goleiro que foi defender a bola acabou batendo no goleiro e entrando, porque a bola não ia em direção do gol. Aí eu perguntei na mesa se tinha sido gol contra. A mesa fez não. Foi do camisa 7. Eu tive essa dúvida, porque a bola não ia em direção pro gol. O goleiro que foi defender a bola e acabou indo pra direção do gol. Vamos nessa. O goleiro Linha outra vez. É Alfredo. É Alfredo, a bola lançada outra vez. Chute pro gol. Defendeu a galera. Cabeçada. O corte.
Portão do Lô Moreira tá um Vasco, Elton. É, Veraldo, o áudio voltou, ficou alto e o jogo também, né? O internauta tava lá. Olha a batida, Fredo! Gol! E o tempo técnico é para o Colégio Visão. Deixa tudo igual, São Bento. Agora melhorou demais, Elton, complemente o seu comentário. Quando eu ia dizer que o áudio melhorou, o jogo melhorou, o São Bento de toda forma, de todo jeito, Everaldo. Fez o segundo gol, um gol na raça, Veraldo, um gol com goleiro Linha, um gol com Alfredo, que a partir de hoje tem que ser chamado de Senhor Alfredo, Veraldo. Colocou os 2-2 no placar aqui, incendiando essa partida, que eu vou perguntar mesmo agora quanto tempo falta desse jogo. Tá muito sol pra eu ver aqui. 1:44, Everaldo, para a gente saber quem é que vai sair vencedor aqui. Se é a cidade de Olinda ou se é a cidade do Recife. Visão representando a capital, Olinda representando essa cidade histórica pelo São Bento. Everaldo, 2-2 e é com você, Everaldo, 1:45. Vamos embora, que jogo. Agora melhorou o jogo. Foi o áudio. É, e a galera tá falando do Lô Moreira, olha lá. A galera tá falando do Lô Moreira, Elton, e ele tá no Vasco. Vasco Academy, parece. A galera pode falar. Ou Vasco do Rio, né? Mas acho que é o Vasco Academy. A galera pode informar aí no chat. Ele foi no Sport, estava no Retrô e agora tá no Vasco. Mas enfim. Chupeta, fez o toque, Ricardo Breno. 2-2. Jogaço. Um grande jogo aqui no ginásio do Círculo Militar. 1 minuto para acabar. 1 minuto para o final. 10:53 da manhã, horário de Brasília. Aí a bola para o Jorge. Lançamento de cabeça, saiu. Disputa intensa entre ele e Rossano. Jorge e Diogo fizeram os gols para o Visão. Nardotto e Alfredo para o São Bento. E foram gols com pouco tempo de intervalo, hein, gente? Aí o toque. Rossano, porque quando tava 2-0 pro Visão, nem teve esse intervalo todo, isso. Não. Olha a bola tocada pra trás. Rossano bate por cima, Elton. A reação do Visão, Everaldo, durou 1 minuto. A reação do São Bento também durou 1 minuto. Pois é. E a galera tá aqui fazendo sua festa. 10 segundos. Tem uma senhora aqui do lado da gente gritando que ela vale por uns 10. Não é, Veraldo? Pois é, vai terminar o jogo. Nardotto lançou. É o último lance. Queria falta, outro não deu. Termina o jogo. 2-2, que jogo. Rapaz. Alfredo, também concordo. Alfredo, goleiro Linha, melhor da partida, não teve dúvida, ele mudou o jogo, gente. Perdendo o jogo, ele conseguiu reagir, buscar a reação. Bem, encerramos aqui o nosso trabalho, a gente volta daqui a 1 hora. Jogo ao meio-dia entre Adventista e Santa Helena pelo Trintão. Voltamos já, TV Copex, a TV oficial da Copa Escolares.